Entrando agora no navio. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. E aí, grande navio, bebê? Vamos ver se o corte é legal. Consegue abrir? Consegue abrir a porta. Mas vem logo aqui. Rodrigues, essa daqui vai para você, ó. Pessoal aqui, ó, fazendo kitesurf no Alasca. E aí, topa vir para cá fazer kite? Tem ventão aqui hoje. Já estamos partindo. Vão ser acho que 7 ou 8 dias embarcados. O tamanho da marinha, sempre impressiona isso aqui. Do Alasca, frio danado, aqui tá no auge do verão. Os caras têm uma marina com tanto veleiro. Aqui, lá em Recife, é sol e calor o ano inteiro e a gente não tem uma marina desse tamanho, tem nem 10% disso. Impressionante a cultura náutica daqui. Ó, verão, ó. Neve nas montanhas todas. E tá frio hoje aqui, viu? Pelo amor de Deus. Deve estar uns 15 graus no máximo. Se pro nordestino, a mesma coisa, tá nevando. É, tem gente que é de regata e blusinha, só que a gente fica aqui com casaco, né? Olha, pra quem assiste Pesca Mortal, ó, isso aí é os barcozinhos que fazem aqueles, a pesca do caranguejo, ó. Só que a pesca é feita no auge do inverno, de outubro a janeiro. A gente tá no verão e é um frio desse, imagina como deve ser difícil pescar. É. Olha onde o cara tá fazendo kite. É kite, não, é vela, né? É kite, kitesurf. Ali, ó. É boca ali, só tem o quê? Orca, jubarte, um leão marinho, água gelada. Ó, do nada. Olha o pulão que ele deu. É. Fazer kite no Alasca é pra pouca gente, viu? Da praticagem aí para ir pegar o prático, agora que a gente já se atracou do porto. E aí já prepararam a cama da gente ali, ó. Vamos lá.
7. Aí vou andar aqui assim, ó. 1, 2 pra proteger esse. E 1, 2, 3, 4, 5, proteger. Esses pintinhos estão precisando de uma mamãe, não é? Tem que ter uma mamãe pra cuidar deles. Olha que interessante isso aqui, ó. Você joga a boia, tem o sinalizador e tem um AIS acoplado. E aí você consegue verificar o sinal de AIS pelo radar do próprio barco. E aí vai atrás da boia. Então a pessoa nada para a boia e o navio nada, navega para o AIS. Muito legal. Lá no fundo, ó, tá o glacial que a gente tá indo. E tudo é relativo, né? Porque eu tô aqui com frio, tá frio, cheio de iceberg aqui do lado e a galera tomando banho de piscina. Pô. Olha lá, existe isso, rapaz. Ó, Bebê, esse vídeo aqui é especial pra gente mostrar pra mamá de que um dia ela vai estar grande e não vai se lembrar dessa viagem, né? E aí ela vai ver que você tava carregando ela, cuidando dela enquanto ela tava dormindo, certo?